E aí pessoal, hoje vou mostrar para vocês a solução do funcionamento do pendrive nessas caixinhas de som. Em algumas caixinhas ou alguns pendrives não funciona corretamente. Você conecta o pendrive com as suas músicas e ele não acontece nada, né? Não funciona. Isso ocorre quando a partição do pendrive está no modo GPT. É preciso converter ele para MBR. E essa formatação, essa conversão é feita pelo prompt de comando do Windows, né? Esse tutorial que eu vou mostrar para vocês é feito no Windows. Então, vou mostrar para vocês aqui, ó. Eu vou colocar o pendrive na caixinha. E quando eu colocar o pendrive que está no modo GPT, ele não vai funcionar, porque essas caixinhas de som não reconhecem. E vou em seguida fazer o tutorial de como resolver esse problema e logo em seguida mostrando também o funcionamento dela com o pendrive já formatado, beleza? Vamos lá. E aí pessoal, hoje vou mostrar para vocês como formatar o pendrive para ser utilizado nessas caixinhas de som USB que não reconhece seu pendrive ao colocá-lo na porta USB. Esse texto aqui que eu estou mostrando para vocês é de um usuário que enviou isso em um vídeo meu no YouTube, onde eu só mostro que os pendrive não funcionam, né? Eu não estou dando uma solução para o problema. Eu estou mostrando que esses pendrive não funcionam na caixa porque eles têm tipo um bloqueio. Então teve um usuário que mostrou lá nos comentários do vídeo que com esse procedimento aqui o pendrive voltará a funcionar, voltará não, nunca funcionou, né? Vai funcionar na caixa normalmente. Então vamos lá. Primeiro passo aqui ele fala para mim abrir o prompt de comando, que é o CMD aqui. Aqui ó, coloquei aqui, eu estou utilizando o Windows 10, mas aqui no Windows 7 você coloca aqui em executar lá, que é o CDM. Você vai vir aqui só, tá aqui ó, não, CMD, desculpa aí. Prompt de comando. Vamos lá. A, a, Ao abrir o prompt de comando, eu vou digitar disk part. Disk part. E vou dar um enter. Digitei errado aqui. Disk part. Correto. Disk part. E agora eu vou vir na terceira opção aqui que ele falou. Na nova aba vai abrir, você digita list disk. List espaço disk. Pronto. Já mostrou aqui os meus discos que eu tenho no meu computador. Eu tenho aqui um HD de 1 TB. Eu tenho outro HD de 223. E esse aqui que é o disco 3, que no caso eu creio que seja o pendrive, que ele é 8 GB e vai aparecer 7 GB 633. Vamos lá. Eu vou select disk 3 então, no caso. Select disk 3. Aí vou dar um enter. Disco 3 selecionado. Agora eu vou digitar client.
E vou dar um enter. O disco está limpo. O disco está limpo. E agora eu vou digitar converter MBR. Converter converte MBR. Eu vou dar um enter. O disco converteu com êxito. O disco selecionado em formato MBR. E agora eu vou criar a partição primária. Vou digitar isso aqui, ó. Já estamos no passo 7. Vamos lá. Esse outro aqui. Vamos lá. Criei. Eu posso criar. Já tá aqui, ó. Eu vou dar um Ctrl C e um Ctrl V. Que no Windows 10 funciona, tá? No Windows 7 já não. Você tem que digitar manualmente. Senão não vai. Vamos lá, dá um enter. Pronto. Criou com êxito a partição especificada. Agora o outro passo, passo 8. Vou digitar aqui, ó. Formate FS. O símbolozinho aqui de igual. FAT32 gig. Que é o passo 8. Hoje. Agora eu vou fazer o passo 8. Que é para formatar em FAT32. Vamos lá. Vou dar um Ctrl, já dei um Ctrl C, vou dar um Ctrl V aqui. Mas aqui você, se estiver utilizando o Windows 7, você vai ter que digitar manualmente, tá? Então vamos lá. Já cliquei aqui, ó, tá 0%. O disco formatou com êxito o volume. Que é a mensagem que no passo 9 aqui falou que ia aparecer. Agora sim, agora eu posso fechar aqui. Vou passar uma música. Vou passar um arquivo MP3 para o pendrive. E vamos ver o que acontece, né? Antes não funcionava já o pendrive. Vamos lá. Eu vou parar a gravação aqui no desktop. E vou fazer uma gravação na caixa, tá? Com a caixa, utilizando a caixa. Aí pessoal, agora eu vou fazer a demonstração da caixinha utilizando o pendrive que eu fiz na formatação pelo prompt de comando. Vou ligar ela aqui. Já vou inserir o pendrive. Ó, se a caixinha ficar travando, igual fez agora aqui, é porque ela está sem carga. Você tem que dar uma carga primeiro nela, deixar ela bem carregada para utilizar o pendrive. Se ela tiver com pouca carga, ela vai ficar engasgando e vai parar. Beleza? Eu vou colocar aqui agora ela no carregador e inserir o pendrive novamente. Aí pessoal, eu coloquei ela aqui no carregador. Coloquei ela aqui no carregador um pouco. E vou inserir o pendrive agora formatado. Como vocês podem ver, já está funcionando perfeitamente. Quem gostou do vídeo aí, dá um like e muito obrigado.